foi uma vida muito curta, apenas 32 anos. Mas apesar do pouco tempo em que esteve nesse plano, Lauro Corona deixou um brilho especial em cada trabalho que realizou. Oi, Fred! Tudo bem? Tudo bem com você? Olha, vai sentando por aqui mesmo, que barra. Esse é o Fred, o rei da corretagem de imóveis. É. Ele nasceu no Rio de Janeiro e começou a trabalhar aos 16 anos como vendedor na boutique da própria mãe. Com toda a beleza que tinha, não demorou muito ele virar modelo fotográfico. Pouco depois foi fazer teatro infantil, tudo muito rápido, como acabou sendo a sua vida. Perder você me deixa muito triste. Logo, logo, ele estava estreando na telinha com a série Ciranda Cirandinha, em 1977. No ano seguinte, encarava sua primeira novela, a inesquecível Dança em 10. Opa, tudo que bom? Legal você ter vindo. E aí, vai se inscrever? Não, só vim piruar mesmo, porque pra dar aquela confusão de novo não vale a pena. Falou, qualquer coisa estamos aí. Tá legal, deixa eu passar. Lauro fazia o papel de Beto, um cara sem muita preocupação com a vida, que acabava se casando muito jovem com Marisa, papel que transformou Glória Pires numa estrela. No auge da trama, os parceiros de cena apareceram no Fantástico, cantando a música João e Maria, o tema de seus personagens, composto por Chico Buarque e Sivuca. Agora eu era herói, e o meu cavalo só falava inglês. A noiva do cowboy era você, além das outras três. Daí por diante, Laurinho emendou uma trama na outra. Foi o Polaco de Os Gigantes, Marcelo, da novela das seis Marina, até lançou moda em Baila Comigo, né? Lembra? Aquelas bandanas que o personagem dele, Caio, usava. Que dia, hein? Já fiz do Leme, eu postei duas vezes já, sabia? Tem um amigo meu que ele faz do Leme até o Leblon. Ali pelo comecinho dos anos 80, ao lado de Carla Camurati, Lauro também foi apresentador de TV com o moderníssimo Cometa Loucura. Pelo palco da atração passaram nomes como Gal Costa e Neuzinha Brizola. Lauro Corona também lançou discos. É, ele cantava. E como cantor, frequentou outras atrações da telinha. A vida é curta, não tem nada pra perder. A vida é curta, eu tenho mais é que viver. A popularidade do Laurinho era tão grande que rendeu até um episódio do programa Teletema, O Sequestro de Lauro Corona. Nesse episódio, o personagem de Paulo Guarnieri sequestrava o ator só para agradar a irmã, vivida pela estreante na época, Drica Moraes. A personagem tinha problemas mentais e sua única alegria era ver o galã na TV. Apesar da carreira curta, Lauro fez muitas novelas, como Elas por Elas. Que barato. O Tchitchigar é um grande barato. Você tá vendo? Quando a gente menos espera, ele pega e tira esse coelho da cartola. Interpretou também o Lipe, Louco Amor. Esteve na primeira fase de Vereda Tropical como Vitor. Foi o Rafa, de Corpo a Corpo, que vivia uma linda história de amor com Bia, papel da jovem Malu Mader. A gente vai medir talento agora? Vai ficar tipo pondo na balança mesmo, competição. E também deu vida a Adriano de Monserrat, um jovem médico apaixonado por Rosália, interpretada por Glória Pires, quase 10 anos depois de Dança em 10, os dois grandes amigos se reencontravam na ficção. Sara, você é a única mulher que casarei. Você é a única mulher que amo na minha vida. Eu quero fazê-la feliz. Seu último trabalho foi na novela Vida Nova. Já debilitado, não conseguiu seguir até o fim. Mas a despedida de seu personagem, Manuel Vitor, é das mais tocantes. Narrado pelo próprio ator, um poema do grande Fernando Pessoa marcou sua saída de cena em 1989. Ir em frente. Ir a seguir a ausência de ter um fim. E da ânsia de o conseguir. Viajar assim a viagem. Mas faço o sem ter de meu. Mais que o sonho da passagem. E o resto é só terra e céu. Em abril, a saudosa Elke Maravilha, em sua última aparição aqui no Video Show, falou sobre a amizade que nasceu entre os dois durante a minissérie Memórias de um Gigolô, outra página importante da trajetória de Laurinho Corona. Foi ali que eu conheci Laurinho Corona. A gente contracenava. Ele era assim, sobrinho da Dona Yara.
E era uma delícia estar com ele, contracenar com ele. Ele segurava minha onda, ele olhava para mim com aquela carinha. E tinha uma carinha de criança que olha para a árvore de Natal, né? Assim. Eu tive muitas histórias com ele. Eu fiz um filme com ele em Brasília, O Sonho Não Acabou. E tem uma história maravilhosa com ele. Ele já era, né, um astro de televisão e nós fomos uma vez numa festa, a gente era amigo. E eu era ator, mas ainda não fazia televisão. E uma fã veio correndo e pediu o autógrafo dele, ele deu o autógrafo, falou, pede dele também. Ela olhou pra minha cara e falou, ele é quem? Ela falou assim, não, ele... O Laurinho falou assim pra ela, não, ele é ator. E um dia ele vai ser tão famoso quanto eu. Ela falou, então me dá aí o seu autógrafo. Eu escrevi. E anos depois, acreditem se quiserem, eu tô ali no hotel, em Copacabana, e essa moça falou, fala, Bela, você não vai acreditar o que eu tenho, olha aqui. E tirou da bolsa, ela tinha mandado plastificar o primeiro autógrafo que eu dei na vida, graças à generosidade do Laurinho. Muito querido, ele era uma pessoa muito querida. Bom, já tem mais de 27 anos que ele partiu, e ele tinha só, como eu falei no início, 32 anos. Mas talento e carisma são uma combinação perfeita para garantir a sua eternidade. Hoje, mais do que nunca, Lauro continua sendo um dos atores mais queridos e lembrados da nossa teledramaturgia. Lauro Corona, sem dúvida alguma, deixou seu nome na memória nacional. Até a próxima.